Boa noite, meus irmãos. Sejam bem-vindos. Que a paz de Deus e de Jesus faça-se com todos. Sejam bem-vindos aqueles que primeira vez adentram esta casa. Sejam bem-vindos aqueles que aqui retornam. Que possam encontrar, receber tudo aquilo que vieram buscar nesta noite, com as bênçãos do nosso Mestre Jesus. Boa noite aos nossos irmãos internautas, que estão conectados via internet pela página espiritismosul.org.br. E boa noite aos nossos irmãos do canal YouTube. Elevamos nosso pensamento a Deus, a Jesus, para fazermos nossa oração. Nesse momento, ó Pai, mais uma vez aqui nós nos encontramos para estudar Teu Evangelho, Teus ensinamentos que nos deixaste. Permita, Senhor, que a Tua paz, que a Tua luz, que Teu amor nos envolva a todos. Me ilumine, Senhor, para que eu possa transmitir a mensagem da noite, para que esta nos envolva em nosso dia a dia. Que Deus nos abençoe, que Jesus nos proteja, com a permissão e o amparo de nosso mentor espiritual, Dr. Bezerra de Menezes, damos por iniciada a parte doutrinária desta noite. Que assim seja. Conta-nos Chico Xavier, que um homem, certa vez, estava em um bar, em sua costumeira jogatina no fim de tarde, quando em determinado momento, num gesto impensado, chama o seu outro companheiro de ladrão. Tomado pela bebida, sem estar completamente em si, o ofendido saca de uma arma e atira de súbito no seu amigo, ou considerado algoz, levando-o a uma cadeira de rodas. Durante meses, meses, o homem, mesmo na sua condição de cadeirante, ele se achava injustiçado pela vida, pelo que aconteceu. E passa a planejar uma forma de vingança, atraindo para si pensamentos, e junto com esses pensamentos negativos, muitos espíritos sintonizando ao mal. Sua vida passou a ser um verdadeiro inferno. Dentro do seu lar, sua esposa, seus filhos, em constantes conflitos, devido àquelas ondas negativas que ele transmitia, e elas pairavam em todo o lugar, em todo o ambiente na sua casa. Certa ocasião, a sua filha mais nova, comentando com uma amiga sua da situação do qual ela recebeu de presente o livro O Evangelho Segundo o Espiritismo. E também foi orientada de como fazer o Evangelho dentro do lar. De imediato, a moça começou a fazer a sós.
Passado alguns meses, aquela situação começou a amenizar-se. O algoz recebe a visita do delegado de polícia. E tal for a sua modificação na expressão dos seus pensamentos, que ele próprio pediu àquele delegado que retirasse a queixa do qual ele havia feito. Porque fora ele o causador daquela briga, do tiro que levou. Inacreditável, meus irmãos, de como nós nos colocamos como vítimas de situações inesperadas e como nós nos irritamos ao invés de revertermos a situação nesses momentos de ódio, de raiva, que é o de abraçarmos com amor, trabalhar o perdão ao nosso próximo. Capítulo 12 do Evangelho segundo o Espiritismo. Amai os vossos inimigos. O ódio é a ausência de amor? Quando nós pensamos, quando os nossos pensamentos somente se voltam para o ódio, este ódio, ele é como um verme que envenena a nossa alma, que é uma das mais manifestações primitivas dos sentimentos que nos trazemos do passado. Nós sabemos, meus irmãos, que nós temos registros de inúmeras existências e de quando em quando, do princípio da época que nós havíamos vivido em mundos primitivos, em mundos inferiores, lá nós tínhamos mais ações ao mal, mais ações à violência, aonde nós jogávamos os nossos irmãos aos leões. Aonde hoje, ainda nós trazemos dentro de nós o ódio, que é o instinto de conservação, que é uma defesa para o nosso amor próprio. Se nós não soubermos dominar esse ódio, esse ódio é aquele leão que está adormecido dentro de nós. Se nós não sabermos controlar a nossa raiva que origina deste ódio, com isto, estes sentimentos negativos, eles podem manifestar-se de forma funesta, nos destruindo dia após dia, destruindo o nosso meio aonde vivemos. Além disso, nós estamos atraindo irmãos atrasados, de mesma sintonia, que estão nos incentivando a mais pensamentos à maldade. Quando nós realizamos os nossos trabalhos mediúnicos na casa, é muito grande a manifestação de irmãos que vêm nos pedir socorro porque não conseguiram livrar-se daquele ódio, que ainda alimentam aquele ódio que deixaram aqui na terra, do qual ele se manifestou junto do seu espírito, que esse espírito ele evolui, ele progride. Existem diversas manifestações de ódio, aquele ódio próprio, que
que ainda no mundo de hoje, neste mundo de provas e expiações que estamos vivendo, ele vai além dos aspectos mais sutis, como outros de formas discretas, das antipatias, de atos mais cruéis, e ainda por cima, atos brutais de violência que cometemos contra o nosso próximo. Dou como exemplo homicídios, que dia após dia nós vemos na mídia, homicídios gigantescos, suicídios, violência contra si mesmo. E este ódio, ele se apresenta dentro de nós. Quando nós passamos por uma situação contrária às nossas expectativas, ele é como se fôssemos buscar em nosso DNA o registro do nosso sentimento voltado para o mal, para a maldade. E aquele ódio, como eu falei no início, que ele está adormecido, ele está quietinho, tranquilo dentro de nós, mas ele está pronto para ser acionado. Quando nós estamos doentes da alma, do espírito. E isto leva-nos a uma emoção incontida de impulso. Esse impulso que nos domina e o qual leva-nos a expressarmos de forma equivocada. Quando nós proferimos palavras ofensivas, quando nós temos gestos agressivos, quando nós temos vontade de matar o nosso próximo, e quando isso acontece, nós nos deixamos envolver com esses sentimentos, aí nós soltamos energias vibracionais de baixo padrão. Aí nós estamos sintonizados com irmãos lá das esferas inferiores, que ainda não conseguiram libertar-se, que desencarnaram, transmitindo esse ódio ao seu espírito. E isso aí pode nos levar, com esse sentimento que ele nos transmite, a fazermos crime de todas as formas. Muitas vezes, nós ouvimos declarações daquele homicida que matou o seu próximo. E ao perguntar o que aconteceu, ele simplesmente ele fala, eu não lembro, eu estava fora de mim, eu estava fora de si. Quem já não viu declaração destas? Quando nós vemos pessoas dentro do nosso meio social, onde nós convivemos, de parentes, de amigos, de algozes que cometem, e aquilo nos surpreende. E nós falamos, mas ele era tão calmo. Ele tinha muita tranquilidade. Como que ele pôde cometer essas coisas? Nós precisamos, imediatamente, dia após dia, dominarmos o nosso impulso ao mal. E como faremos isto? Nós nos reformamos interiormente, aceitando o convite do Mestre Jesus, que há mais de 2000 anos ele nos trouxe neste livro chamado Evangelho, aonde aqui está a receita para nós nos curarmos dessas coisas ruins que ainda palpita dentro de nós. Um grande
desafio que nós temos. É justamente este grande desafio que nós temos que vivenciar o ódio, a raiva, a ira dentro da família. Porque é dentro da família que nós vamos buscar forças, subsídios para evoluirmos. Porque essas pessoas que estão dentro da nossa família são irmãos que nós busquemos lá de passados distantes. Aonde os mentores espirituais, eles nos dizem que muitos deles nós os evitamos há mais de 400 anos. E hoje eles estão conosco. Vai haver conflitos? Vai. Vai haver brigas? Vai. Vai haver desavenças? Vai. Porque nenhum de nós, ninguém é perfeito nesse mundo. Nós temos nossos erros. Nós temos nossas falhas, mas também nós temos que buscar os nossos acertos. Quantos irmãos dentro de uma família, dentro de uma família odeiam seu próprio irmão? Quantas mães odeiam sua filha? Quantos pais odeiam seu filho e vice-versa? Quem é que não tem na sua família um parente difícil? Ou que nós conhecemos famílias que estão em constantes desarmonias? Porque é realmente essas pessoas que estão junto conosco para que nós buscamos, para que nós aprendemos a nos perdoar, a nos amar. Porque o ódio que paira dentro desses lares é a ausência de amor. Aquele amor que também está guardado lá dentro do nosso coração. É aquele amor que ainda está lá adormecido, que nós temos que buscar para fora, para podermos multiplicar, para podermos entregar a essas pessoas que estão junto conosco. Muitas vezes nós dissemos, e isso é no dia a dia de hoje, o mundo está cada vez pior, muitas pessoas falam. Eu acho que não. Por que que eu acho que não? Pois nós precisamos encontrar o remédio para esta solução. Quando nós aceitarmos o convite do Mestre Jesus de sermos cristãos uns com os outros. Aonde não mais nós termos aquele instinto de atirarmos nossos irmãos aos leões. Aonde, quando naquele passado violento, nós pegávamos e colocávamos aquelas mulheres que aderiam ao espiritismo e colocávamos nas fogueiras e queimávamos como bruxas. Já passamos, meus irmãos. Isso já deixamos para trás. Nós estamos caminhando lentamente para o mundo de regeneração que está logo ali. Mas para que possamos todos vir, para que possamos todos chegar até Ele, nós precisamos nos mudar interiormente. Precisamos tirar o ódio. Nós precisamos dissolver a mágoa. Nós precisamos tirar os melindres. Precisamos vivenciar aqueles irmãos que partilham conosco o dia a dia, na família, no trabalho, na escola, no centro espírita, em todos os lugares, porque nós somos uma família. Nós estamos juntos porque nós pedimos para virmos juntos, para podermos vivenciar essas arestas do passado. Nós estamos ainda muito em desajuste. Nós estamos ainda muito revoltados. E quando isso acontece dentro de nós, nós alimentamos o ódio, aquele ódio que vem com toda a força. Principalmente neste mundo, neste momento difícil que estamos enfrentando no nosso Brasil. O que fazer?
não alimentar o ódio. Amá-los, aqueles nossos políticos que nós elegemos e que estão lá, porque eles ainda trazem seus erros do passado. Nós precisamos amá-los, pedir, perdoá-los, orar por eles. Porque Jesus, no capítulo 10 do Evangelho, segundo o Espiritismo, já nos falou: bem-aventurados os que são misericordiosos, porque é deles o reino do céu. Quando nós emitirmos esses pensamentos positivos a eles, quando nós buscarmos para dentro de nós, começaremos a mudar. O nosso Brasil irá evoluir, irá progredir. Mas nós precisamos muito de pensamentos bons, de pensamentos que nos evoluem, pensamentos que nos trazem para junto conosco estes irmãos que fazem parte da nossa evolução. Eu trouxe uma história muito interessante que Divaldo irá nos contar agora neste vídeo. Vejamos uma velha história chinesa. Lin casou-se e foi morar na casa da sua sogra. Nas tradições da China, a sogra deve ser servida pela nora. E normalmente as noras não gostam de servir as sogras. Somente que não raciocinam. Ela é nora hoje, será sogra amanhã. Então é só dar uma temporada, porque vai chegar a sua vez de ser servida. Mas ninguém deseja investir na vida. Todos queremos colher nas árvores que outros plantaram. E Lin, que amava muito ao marido e o possuía, começou a antipatizar a sogra, que era a primeira dona do seu marido. E o relacionamento foi deteriorando até Lin conseguir odiá-la. Mas era obrigada a servir, ou perdia o marido. Quando chegou ao verdadeiro extremo de horror, ela procurou um sábio, Wan, que era idoso. Nem todo idoso é sábio, mas todo sábio deveria ser idoso. Ela procurou Wan para pedir um conselho. E Wan lhe disse: tem uma fórmula essencial. Qual é o conselho que você quer? Quero matar a minha sogra. Mas é necessário muito cuidado. Porque como todo mundo sabe da desavença que vige entre as duas, se ela morrer inesperadamente, já sabem quem é a autora do crime. Aconselhe-me, pediu a jovem ao ancião. Dar-lhe-ei algumas ervas venenosas. E dias alternados você fará um chá com essas ervas. Ela irá tomando, irá perdendo as forças. E 6 meses após, ela terá morrido. Mas há um detalhe. Muito cuidado para que não desconfie de você. Trate-a bem. Seja gentil. Mantenha o ar de que você a adora. E quando ela morrer, chore bastante, pelo menos. Faça de conta. E todos dirão que Nora e Lin veio para casa jubilosa. No dia seguinte, preparou o chá para a sogra e deu-lhe. E anotou numa caderneta a primeira dose. E deu-lhe outra. E foi tratando bem a sogra. A sogra implicava com isso, com aquilo, e ela não dava importância, seria por pouco tempo. E foram passando os meses. Ao terceiro mês, Lin percebeu que a sogra havia mudado. Já não era tão exigente. Já não reclamava. Já sorria para ela e até vez que outra chamava de filha. Então ela começou a gostar da sogra. Que coisa curiosa, ela não era tão má quanto parece. Mas continuou dando-lhe o chá. Se com ela estava bem, sem ela seria muito melhor. E deu-lhe o chá. E ao quinto mês ela percebeu que adorava a sogra. Mas a pobre da sogra estava morrendo. Ela correu ao Wan e disse: ajude-me. Mas agora a quê? A não deixar minha sogra morrer. Mas por quê? É a única mãe que eu tenho. Ela é extraordinária. Ela mudou completamente para mim. Não, Lin.
Não foi ela que mudou, foi você. O seu ódio é que era o seu inimigo, não era a sogra. A sogra apenas despertou esse sentido infeliz que você guardava no coração. Mas agora ainda tem jeito? Sim. Eu sabia que o tempo é o santo conselheiro. E aquelas ervas aromáticas que eu lhe dei são vitaminosas. Quanto mais ela tomava, mais forte ficava. Para você ter tempo de despertar. Então, não se preocupe. E o que eu faço com as ervas? Continue dando. Para ela ficar cada dia mais forte. O ódio, a nossa frustração, o nosso conflito é que é o inimigo. Nós projetamos no outro. Ontem uma senhora me perguntou em Mauá, o que é que eu faço para perdoar o assassino de meu marido? Ele matou na minha vista, assaltou-nos aos dois, olhou, sorriu e deu-lhe um tiro. As lágrimas aljofraram-lhe e correram-lhe. A voz embargou-se, ela tremeu, ficou pálida. Eu disse, perdoe-o. Mas é uma receita muito difícil de ganhar, a mais terrível receita. Porque o bandido matou o seu marido e está matando a senhora. Enquanto a senhora carregar o bandido no seu sentimento, ele estará lhe matando. Não dê a ele a satisfação de matar dois. Pelo menos um. Que não pode voltar, mas a senhora tem que viver. Para provar ao bandido que o mal não predomina na vida e que a noite é devorada pela luz e não ao contrário. Ela me olhou demoradamente, mas eu não consigo. A senhora não quer. Faz bem a gente odiar alguém. Dá-nos uma certa euforia, já que eu não posso matar, odiarei. Já que eu não posso destruir, eu cavarei uma armadilha para ver destruir o infame. É ante Jesus. Lembre dele na cruz, os braços abertos, pelo crime de amar. O bandido devia estar drogado. E mesmo que estivesse no pleno uso da razão, ele é tão infeliz que não merece consideração. Proferi a palestra. Quando terminei, ela veio, deu-me um abraço e disse-me assim, talvez eu não o perdoe, mas vou tentar deixar de odiar. É o primeiro passo. Estava sorrindo. Eu disse, veja que coisa, a senhora está sorrindo. Estou, eu digo, está. Estou sorrindo. É a primeira vez depois da morte do meu marido. Eu disse, vai em paz. É isso que é ser puro de coração. Atiraram-lhe nódoas. A força do mal derramou treva. Mas a luz da verdade fez que ela tivesse diminuído a grande noite. Como nos falou Divaldo, meus irmãos, não tenho outro caminho senão nos perdoarmos. E quando ele nos falou sobre Jesus, que há mais de 2000 anos nos entregamos, nos levamos à cruz, com seus braços abertos e eu colocamos uma coroa de espinhos, e quando nós carregamos dentro de nós esses sentimentos devastadores, o ódio, o egoísmo, a vaidade, o orgulho, a ira, a impaciência, e tantos outros que nos machucam. É como se nós colocarmos dentro de nós uma coroa de espinhos. E esses espinhos vai adentrando dentro de nós, vai nos ferindo, vai nos machucando. E nós vamos para uma cama de hospital. Porque é nós mesmos que criamos as nossas imperfeições. É nós mesmos que nos ferimos com os espinhos que nós estamos colocando dentro de nós. Principalmente quando nós fizermos contra nossos irmãos. Esses espinhos que iremos injetá-los e que vai voltar para nós. Para que não possamos mais formar essa coroa de espinho, amemos-nos uns aos outros, como Jesus nos ensinou. Portanto, meus irmãos,
O Espiritismo, ele é uma doutrina que nos leva ao raciocínio, ao pensamento lógico e a profundas e importantíssimas reflexões. O que estamos fazendo aqui? O que viemos fazer? Para onde vamos? Para onde iremos? Até mesmo a medicina já provou que o ódio, esses sentimentos que eu os falei, a raiva, a mágoa, atingem o nosso organismo. Como um ácido que corrói o corpo físico, como um ácido que corrói a ferrugem, o metal. Então, precisamos imediatamente buscarmos no Evangelho, segundo o Espiritismo, a nossa autoajuda, para podermos combater o ódio. E com isso nós iremos aplicar esse medicamento para o decorrer da nossa vida. Precisamos alçar voos. Precisamos buscar neste livro que está ao nosso alcance para que venhamos a nos fortalecer diante da nossa dor. Porque o verdadeiro amor é um conjunto de sentimentos que sobrevive a tudo, principalmente ao ódio. O amor é perdão, é compreensão, é renúncia. Sem esses ingredientes não vamos conseguir dissolver o amor, buscar o amor. Porque é esse o amor que nós precisamos viver dia a dia. É esse amor que precisamos transmitir aos nossos queridos que convivem conosco. A vida, ela é uma grande pedagoga. Todos os dias, através de circunstâncias que fogem ao nosso controle, ela nos ensina para que nós possamos caminhar em direção ao grande amor. Amor esse que é o ideal. Amor esse que Jesus nos trouxe há mais de 2000 anos. Para que possamos amarmos-nos uns aos outros. Que esse é o nosso verdadeiro objetivo do qual estamos nesse mundo de provas e expiações. Pensemos nisso e que Jesus os abençoe hoje e sempre, que assim seja. Mais uma vez, com os nossos pensamentos elevados a Deus, com os nossos corações entrelaçando-se ao Espírito do Amor, vamos falar com Deus. Vamos fazer nossas irradiações, nossos pedidos. Nesse momento, ó Pai, queremos te agradecer por essa grande oportunidade que tivemos nesta noite, de aqui estarmos aprendendo teus ensinamentos. Ensinamentos esses que nos deixasses como medicamento do teu evangelho, para que possamos dissolver o ódio, a mágoa, a ira, todas aquelas coisas ruins que ainda guardamos dentro de nós. Te pedimos por aqueles irmãos que encontram-se nos hospitais, que ainda não encontraram a receita para a cura. Que possa, Senhor, os teus fluidos salutares transmitirem a eles. Te pedimos por todos aqueles que nesse momento nosso pensamento está direcionado a eles, aonde eles estiverem. Ampara-os. Pelos nossos jovens que encontram-se perdidos nas drogas, que eles possam encontrar o caminho de retorno aos seus lares para cura.
pelas famílias que encontram-se em desavença. Permita que o amor, que a paz os unam novamente para que elas possam dar continuidade à sua à sua escalada espiritual. Te pedimos pelo nosso Brasil, pelos nossos políticos, que o nosso anjo Ismael, protetor desta nação, abençoe, transmita energias para que possamos evoluir, para que possamos progredir. Misericórdia para aqueles nossos irmãos que partiram para o mundo espiritual, para os nossos queridos que encontram-se aos nossos lares. Muita paz, muita proteção. Fluidifica os líquidos, as águas que aqui encontram-se, que possamos retornar aos nossos lares amparados e protegidos, para que tenhamos uma noite tranquila de sono, um despertar reluzente no dia de amanhã. Com a permissão e o amparo de nosso mentor espiritual, Dr. Bezerra de Menezes, damos por encerrado a parte doutrinária desta noite.